Engrandece, enaltece o campo das oposições, acima de tudo o campo das esquerdas. Nós sabemos o quanto é importante ter pessoas qualificadas e, acima de tudo, pessoas que interagem muito bem com a sociedade de Campina Grande, como é o nosso companheiro Hermano. Fiquei muito feliz, satisfeito em ele ter aceitado o convite da nossa federação. Né? A federação fez esse apelo a ele, juntamente com a nossa companheira Glaucia, que está aqui ao lado, o pessoal do PV, o nosso companheiro Rosto, né, foram pessoas que foram guerreiras nessa composição. Então acho que nós demos um pontapé inicial e temos certeza que a nossa chapa será a melhor chapa que vai apresentar o melhor plano de governo para Campina Grande. A experiência do professor Hermano veio somar? Sempre soma, né? A experiência de Hermano como professor, como liderança política, como cidadão, como pai de família, um cidadão que cuida da família, que é religioso, tem os seus princípios religiosos. Então eu acho que Hermano foi a melhor escolha que a federação pôde fazer em fazer essa composição. Eu estou muito feliz e pode ter certeza que essa chapa vai ser a vitoriosa em Campina Grande. Por que desandou a composição com o PSD? Na realidade não desandou. Foram de fato composições que ao longo do tempo a história se repete. Nós temos aí uma composição com o PSB, o PP já compunha o governador, a chapa do governador João, que o vice-governador é do PP. Então, na lógica, no sentido figurado, não fazia sentido o PP estar numa chapa diferenciada do PSB, tendo em vista que o vice-governador é do PP e que faz a chapa do governo do estado atrelada ao PSB. Então, a história se repete e estamos juntos no segundo turno. Eu tenho certeza que vão estar junto conosco e vamos para frente e vamos ganhar as eleições, se Deus assim nos permitir. Você espera contar com a participação do presidente Lula na sua campanha? Tenho certeza. Lula é o nosso protagonista. Ele está torcendo muito por essa chapa. Inclusive, tivemos contato com o Gleisi, que é a nossa presidente do PT, a nível nacional. Vibrou demais com a escolha de Hermano. E eu tenho certeza que Lula vai estar lá junto conosco para que a gente possa ter uma chapa forte e, acima de tudo, acompanhada pelo nosso maior, maestro maior, que é Lula.